Haki de armamento, Ryu-Oh, níveis avançados, explosão de dentro pra fora, infusão, revestimento. O que afinal é cada um desses poderes? Qual Haki mais poderoso e o que Luffy pode fazer combinando o Haki do Rei aos seus golpes? Os poderes em Wano geram boas dúvidas nos fãs e esse é um guia definitivo do que é cada um desses movimentos feitos por Luffy. Quer saber mais sobre o poder supremo dos mares de One Piece? Tô se ligando que eu vou falar nisso agora. Haki é um poder misterioso que permite ao usuário utilizar sua própria energia espiritual para vários fins. Pode ser usado para sentir a energia vital e espiritual das pessoas e predizer as suas ações, dar ao usuário uma camada protetora de energia espiritual e para um certo grupo de escolhidos sobrepujar a força de vontade de outros. Haki é separado em três categorias principais ou tipos, onde cada um tem níveis e subcategorias de uso, de modo que mesmo dois usuários proficientes podem não ter a mesma força. A maioria das pessoas que podem utilizar o Haki tendem a ter um tipo em que são melhores e, como resultado, focam nesse tipo para se aprimorarem. No entanto, uma pessoa também pode melhorar suas habilidades em todos os tipos de Haki, apenas requer mais treinamento. Visão, armamento e conquistador. Cada um com suas tonalidades não tão difíceis de se entender, porém no arco de Wano, as coisas começaram a tomar um caminho diferente, confundindo os fãs principalmente com o Haki de armamento, o Haki avançado, o Ryu-Oh, a explosão de dentro para fora, a infusão, o revestimento. O que exatamente é cada um desses pontos? Onde eles se encaixam? Como identificar o que está sendo utilizado? Para efeitos de conhecimento, esse vídeo vai explicar cada uma das subcategorias do Haki de armamento e as combinações geradas que confundem os fãs. O Haki de armamento, como o nome sugere, permite ao usuário criar uma armadura de energia espiritual com a capacidade única de causar danos a todos os usuários de Akuma no Mi, incluindo os tipos Logia. O Haki de armamento é conhecido como Ryu-Oh em Wano. Pode ser usado tanto defensivamente quanto ofensivamente. Notem então que Ryu-Oh é apenas um nome diferente. Algo similar ocorreu com o Mantra e o Haki de observação na ilha de Skypiea. Isso serve para mostrar como o mundo de One Piece é realmente vivo e tem suas próprias culturas. Independente dos usos, Haki e Ryu-Oh são a mesma coisa. Às vezes, o Haki de armamento pode ser despertado no calor do momento, mas não pode ser usado por longos períodos sem o treinamento adequado. A melhor maneira de desenvolver o Haki de armamento de alguém é combatendo usuários de Haki mais fortes, pois isso força a superação e testa a vontade do usuário. As limitações do Haki de armamento são que a técnica pode ser superada até mesmo por oponentes com Haki de armamento mais fraco, se eles, claro, possuírem maior força física. Então notem que Haki não aumenta nenhum atributo e apenas permite concentrar uma camada protetora do seu usuário. O Haki de armamento também se esgota à medida que a força espiritual ou resistência do seu usuário vai se esvaindo, o que leva tempo para ser reabastecido. Entrando nas subcategorias, a forma inicial de uso do Haki de armamento é a armadura invisível e o endurecimento. A aplicação mais básica do armamento envolve revestir o corpo com a sua energia espiritual para criar uma armadura capaz de aumentar o poder ofensivo dentro, claro, dos limites do que o usuário já consegue utilizar e também usar isso para resistir a ataques múltiplos na forma defensiva. A armadura era basicamente invisível antes do time skip, enquanto após o salto no tempo, o revestimento é comumente preto com algumas variações na aparência e tonalidade entre os diferentes usuários. Um segundo estágio disso surge quando o usuário consegue transferir o seu Haki, comumente chamado de imbuir de Haki. É um nível intermediário de uso. Aqueles que possuem a habilidade necessária também podem imbuir qualquer coisa que tocarem, especialmente armas, com seu Haki de armamento, tornando-os resistentes a danos e aumentando seu poder ofensivo. A técnica pode ser aplicada a projéteis como balas, flechas e, claro,
a espadas. Esses objetos endurecidos com o hack do armamento estão sujeitos aos mesmos benefícios que qualquer outra peça endurecida do corpo de um usuário com o hack do armamento. A partir daqui, já entramos no nível de hack de armamento avançado, com a explosão invisível. Esse é o que geralmente as pessoas se referem como Ryu-Ou, ou hack de fluxo. Mas se lembre que Ryu-Ou é todo e qualquer uso do hack de armamento. Usuários excepcionalmente habilidosos podem canalizar o haki em um ponto e emitir o poder de uma parte do seu corpo para liberar uma explosão invisível de energia. A explosão pode derrubar qualquer coisa nas imediações do usuário sem a necessidade de fazer contato físico. Com isso em mente, temos outro uso do haki de armamento avançado, a destruição interna. Essa é a aplicação mais avançada destrutiva do armamento, que envolve a emissão do haki em um objeto ou inimigo para destruí-lo de dentro para fora. A técnica é ativada por meio do toque físico e causa danos internos letais. Esse nível só foi visto até agora quando Rayleigh e Luffy destruíram as coleiras explosivas. Somente esses dois personagens já mostraram esse nível de controle. Basicamente, estas são as formas de uso do haki de armamento, e com isso avançamos para o famigerado haki do rei ou haki do conquistador, que é a forma mais rara dos três tipos, já que apenas 1 em 1 milhão de pessoas nasce com essa habilidade e ela não pode ser desenvolvida por meio de treinamento. Claro, pode ser aprimorada por quem já a possui, pois esse tipo de haki permite que os usuários imponham sua vontade aos outros e só pode ser fortalecido com o fortalecimento da sua própria força de vontade. A eficácia dessa técnica depende inteiramente da vontade do usuário ser mais forte que é dos seus oponentes. Enquanto aqueles com vontades mais fortes podem resistir aos efeitos, oponentes de vontade muito fraca podem perder a consciência quase instantaneamente. Com isso, surge a infusão, ou o revestimento supremo do haki do rei. Um número muito pequeno de usuários de haki do rei, particularmente poderosos, considerados apenas um punhado por Kaido, são capazes de infundir ou revestir o seu corpo e armas com seu espírito conquistador de uma forma muito semelhante ao que o haki de armamento faz, aumentando muito o poder dos seus ataques. Depois de se infundir com o haki do rei, o haki é emitido da parte em que é focalizado na forma de um raio negro, como visto com a espada Ace de Gold Roger, a Naginata Murakumogiri de Newgate, o Kanabo Hasaikai de Kaido, o soco de Big Mom e as sandálias de Luffy. Esse revestimento, ao contrário do haki de armamento comum, fornece um imenso aumento de poder, permitindo que Luffy batesse de frente com Kaido, o homem conhecido como a criatura mais forte do mundo. Tudo isso porque a infusão, o revestimento do haki do rei, não leva em conta a força física e sim puramente a força de vontade. Luffy foi capaz de atacar Kaido sem fazer contato físico com ele e até mesmo causar-lhe dano, enquanto seu uso anterior de ataques avançados e aprimorados pelo haki de armamento eram muito rasos e não tinham qualquer efeito significativo. Luffy também foi capaz de usar a infusão do rei para desviar o Kanabo de Kaido com um chute, enquanto o melhor que ele podia fazer com seu haki de armamento altamente treinado era apenas bloquear um golpe do Kanabo com ambos os braços, e depois seus braços ficaram doloridos. É importante notar que todos os usuários que usaram isso até agora são extremamente qualificados também no uso do haki de armamento, que também pode ser usado em conjunto com o revestimento do rei para aumentar a sua eficácia em geral. Esse poder pode ser nomeado como haki do rei avançado? Sim, é um uso mais avançado dele, só que só é possível quando se domina os níveis supremos do armamento, que envolvem o controle do fluxo. Qual o tipo de haki mais forte? O haki do rei, sem dúvidas, é o tipo mais forte de haki. Ele pode facilmente derrubar massas de pessoas sem qualquer esforço consciente, livrando-se instantaneamente de inimigos mais fracos. A infusão, uma das aplicações mais fortes do haki do rei, pode causar danos tremendos sem contato físico e ainda nivelar o poder, ignorando a força física e se valendo apenas da sua ambição
e força de vontade. E é isso, meus amigos. Basicamente, o que temos de haki em Wano são todas essas subcategorias do armamento e o revestimento do haki do rei, que só é possível acontecer quando se domina, se masteriza o controle de fluxo do haki de armamento. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, aprendido bastante. Se você gostou, deixa um like e compartilha com seus amigos. Valeu por assistir e até a próxima. E fui!